Os tribunais que adotaram o teletrabalho, metodologia regulamentada pelo CNJ, estão obtendo aumento de produtividade em suas atividades administrativas. O home office ou teletrabalho permite conciliar multiatividades, possibilitando que os servidores se organizem da melhor forma para desenvolver suas tarefas sem sair de casa, melhorando assim sua qualidade de vida e ainda preservando a celeridade na execução do trabalho. A modalidade de trabalho remoto vem sendo adotada no Judiciário Paraibano. Segundo o desembargador Márcio Murilo da Cunha Ramos, desde a implantação do teletrabalho já é perceptível o aumento da produtividade em relação ao número de processos minutados pelos assessores. Essa inovação do teletrabalho, que não é invenção é nossa, nós herdamos, copiamos do setor privado. E deu certo no gabinete, tem economia elementar do judiciário em relação a a horário, a gasto de energia. Então, houve essa, essa conformação em equipe e eu posso dizer que é um sucesso. Rodrigo Nóbrega, assessor jurídico da presidência do TJPB, que atua em regime de teletrabalho, acredita que a flexibilidade de horários em turnos diferenciados torna o trabalho mais produtivo, pois aumenta seu rendimento. Eu consigo fazer a gestão de tempo. E eu consigo trabalhar com mais facilidade em casa do que no tribunal, porque lá a gente tem ligação de, de, de vários setores chamando, convocando. É, e em casa não tem isso. A gente tem o um telefone ligado apenas para o presidente se quiser, se quiser contactar, mas é, em casa eu tenho mais tranquilidade para trabalhar. O teletrabalho voltado para os servidores da área judiciária é regulamentado pela Resolução número 6 de 16 de julho de 2018 do TJPB, que foi aprovada pelo Pleno do Tribunal por maioria de votos. É, o próprio resultado aprovado o projeto de resolução do deputado Eduardo João Alves Silva, assim, que eu rejeitava. Depois da aprovação da resolução pelo Pleno do Tribunal, o chefe do setor disponibilizou essa opção aos servidores e aí nós fizemos uma divisão em dias de semana. Segundo o parágrafo único do artigo 6 da resolução, é imprescindível a fixação de metas de desempenho aliadas ao plano estratégico e a elaboração do plano de trabalho individual para cada servidor indicado. Devendo este apresentar produtividade nunca inferior a 15% de sua média. A produtividade é a grande vantagem para o Tribunal de Justiça. O setor em que eu trabalho, que trata de processos judiciais de competência da presidência, zerou os processos e a gente trabalha agora dentro do mês. Os processos que chegam saem com no máximo 15 dias. O desembargador presidente Joás de Brito Pereira Filho afirmou que a presidência do TJPB também apresentou melhor desempenho ao aderir ao teletrabalho. Ele lembrou que cabe ao gestor da unidade indicar dentre os servidores interessados aqueles que irão realizar suas atividades em regime de trabalho remoto. Tem, inclusive, um comitê formado exatamente para analisar todas as questões, todos os pedidos de teletrabalho. É um avanço tecnológico que traz grande ganho de produtividade para, para o judiciário. Por isso que eu resolvi implantar o, o teletrabalho. Você veja que todos eles que têm aderido ao teletrabalho eles têm demonstrado um crescimento na sua produtividade.